Quer se dar bem na Brasil Game Show? Então vamos te dar dicas iradas para você ficar por dentro do jogo. Como se preparar para ir a Brasil Game Show? É bom você garantir o seu ingresso quanto antes. Por quê? Porque quanto antes você garantir o seu ingresso, maior será o desconto em relação ao preço final. E desconto é sempre muito bom, né? Já baixou o aplicativo da BGS? O aplicativo é importante para você ter na palma da mão tudo que vai rolar no evento. Além disso, você vai participar de uma rede social exclusiva para trocar ideias com os visitantes e gamers que estarão na Brasil Game Show. Outra dica legal é também ficar de olho nos transportes e hotéis parceiros da BGS. Vamos atualizando ao longo do tempo os descontos e benefícios para você garantir a sua viagem e estadia durante a BGS. Quer saber quais campeonatos e lançamentos estarão na Brasil Game Show? Vamos atualizando nas redes sociais todas as atrações e novidades que vocês não podem perder. Tá ansioso para saber quem estará na BGS? Entra lá no site e confira a lista de todo mundo que está confirmado até agora. E lembre-se sempre de ficar de olho no site. Outra dica super importante é ficar ligado em todas as nossas redes sociais. Já tá seguindo a BGS em todas elas? Olha, tem um link de cada uma delas aqui embaixo na descrição, em Facebook, Twitter, Instagram, Google+. Agora, vamos a algumas dicas para você se dar bem durante a BGS. Olha, atenção que essa dica é importantíssima. O ingresso é nominal, hein, galera? Fiquem atentos se o ingresso está com o seu nome e não esqueçam de levar a identidade e apresentar junto na entrada do evento. Lembrando que uma vez dentro do evento, não poderá sair e retornar depois. Não esqueça de levar a doação de 1 quilo de alimento não perecível para levar na entrada do evento. Ele te garante a minha entrada e ainda ajuda quem precisa. Muita gente quer saber, pode entrar com mochila e alimentos na BGS? Sim, acesso liberado. Mas se quiserem livre, leve e solto para rodar o evento sem peso, não tem problema. Teremos diversas empresas de alimentação para vocês. Falando em levar coisas ao evento, evite levar objetos de valor. E é claro, não deixe de visitar cada estande da BGS, do menor ao maior. Todos estarão recheados de games e conteúdos maneiríssimos. E como não poderia deixar de falar, tire muitas fotos. Vamos acompanhar vocês nas hashtags BGS 2016, a melhor BGS de todas, e vem jogar na BGS. E depois do evento? Não deixem de conferir os melhores momentos no site e nas redes sociais de tudo que rolou na Brasil Game Show 2016. Vai ter muitas fotos no nosso Instagram e vídeos exclusivos aqui no YouTube. E aí é só aguardar ansioso pela BGS de 2017. Se inscreva nesse canal, dê um like aqui no vídeo e fique por dentro de tudo que rola na BGS. Até a próxima!